gente, tudo bem com vocês aí? Comenta aqui pra mim se tá tudo bem com vocês, eu espero que sim, que esteja tudo bem com vocês E gente, no vídeo de hoje eu vou fazer vídeos, né, uma peça, três looks E a peça que eu escolhi pra fazer esse look, esses looks daqui, daqui hoje foi a peça jeans, né, a calça Mondins Gente, eu não tinha ainda a minha, mas é, eu tava fazendo provador na loja C&A e gente, eu experimentei uma que eu fiquei apaixonada. Ela toda destruída, sabe? Aquela cintura alta, essa calça Mondins, é remete, né, às calças, né, da mãe da gente, já que as, as calças é uma moda mais dos anos 90, dos anos 80. E gente, eu sou super apaixonada por essa calça, então eu quis trazer aqui né algumas ideias de looks para vocês. Eu espero que vocês gostem do meu vídeo. Vou pedir pra vocês se inscreverem aqui no canal, já deixar o like. Vamos lá, conferir de então, minhas lindas, vou mostrar para vocês aqui o primeiro look que eu montei. E, gente, vou mostrar logo a calça. Gente, essa calça aqui maravilhosa, mão jeans, toda estilosa. Tava indo toda rasgada. Ali embaixo eu dobrei ela, tem uns rasgados, peguei e dei uma dobrada lá. Toda bem, bem estilosa mesmo. Essa calça aqui, gente, eu comprei na loja da C&A. Gente, estou amando demais essa calça. Estou usando ela também demais, demais, demais mesmo. Eu sou assim, meninas. Quando eu compro uma coisa, tipo, que eu me apaixonei, que eu olhei na loja e gostei demais, eu sou o tipo da pessoa, assim, que faço vários looks e uso ela demais. Se vocês é assim como eu, comenta aqui se vocês também é assim. Parece que a roupa vai andar sozinha de tanto, tanto que eu uso. Mas, enfim, gente, eu coloquei essa calça aqui, tá vendo? Ela é maravilhosa, gente. Olha só a cintura dela, como é alta. Então, dá pra você colocar. Com vários tipos de blusa, tanto dessa assim que eu joguei aqui por dentro, como com cropped. Daqui a pouco eu vou mostrar um look com cropped. Nessa blusa aqui, gente, eu coloquei... É... Ela aqui por dentro. E, gente, olha só, de golinha alta, e nesse tom terra, que tá super usando agora no, ton, no outono inverno. Esse tom vai super usar. Tô vendo muito essa cor nas lojas. E eu optei por colocar de golinha assim, gente. Porque essas golinhas, ela deixa os looks mais elegantes, né? É, dá uma reparada aí nas, nos looks que a gente olha na televisão, é, nos sites, né? Nos aplicativos aí de moda, sempre esse, essas golinhas assim, gente, deixa o look mais estilosinho, deixa o look mais elegante. Aí eu acho lindo. Tô amando usar essas blusinhas de gola alta. Agora, no outono e inverno, dá super pra usar, né? Que esfria um pouco, dá pra tampar essa parte aqui. Mas, enfim, nos acessórios, gente, eu coloquei nesse tom mais claro, tá vendo? O cinto. Eu sempre gosto de usar cinto com essas calças, então eu coloquei esse cinto no tom mais clarinho, coloquei essa bolsa aqui, ela tem essa corrente em prata, tá vendo? No tom clarinho também, e o brinco também nesse tom bem clarinho, tá vendo? Tudo puxando pra esse tom claro. E nos pés, coloquei esse escarpão maravilhoso. Gente, já tem muito tempo que eu tenho esse escarpão, e tipo, amo ele demais. Na verdade, eu ganhei ele. Ele é nesse tom azul, tá vendo? Maravilhoso. Tá vendo? Misturei o tom azul, misturei com esse tom terra aqui e ficou um look bem bonito, tá vendo? As cores conversam entre si. E assim, meninas, ficou todo esse look. Um look, assim, mais é, outono, né? Mais invernal, por causa da cor da blusa. E também por causa dessa golinha aqui alta, né? Que é pra usar nos dias mais, assim, friozinhos, um dia mais fresco, né? E fiz uma maquiagem que, né, no tom prata, cabelão solto e assim ficou todo o look. Esse outro look aqui que eu montei pra vocês, eu já coloquei a calça com esse cropped mais curtinho, porque veja bem, olha só, a cintura dela é bem bem alta. Então, essas peças assim que tem a cintura bem alta nos proporciona, né, a usar esses croppeds assim mais curtinhos. É, esse daqui meu, ele é todo é, flor, tá vendo? Esse tom verde, preto, vermelho, alcinha aqui bem fininha. Aí aqui na frente tem é, é tipo essa faixa, né, que amarra, olha só, aí fica caída assim. Então eu coloquei com esse outro cinto aqui preto, tá vendo? Um cinto mais grosso, olha só a fivela dele, a, o detalhe da fivela. Esse cinto aqui eu comprei na loja Tenda, esse cropped aqui não me lembro onde eu comprei. E de acessórios, né? Eu coloquei essa bolsa preta também, de corrente é, em prata. O brinco, coloquei esse brincão aqui, ó, em prata, tá vendo? Um grandão assim, que eu acho que deu um estilo a mais aí o look. E nos pés eu coloquei a minha queridinha, que é a minha sandália de tira só na cor preta. Se você não tem uma ainda, gente, compre. Se você for adquirir, né? Adquira uma no tom preto, porque vai combinar com todos os looks do seu guarda-roupa. Meninas, e nesse look aqui Eu coloquei com essa blusa Gente, estou muito apaixonada com essa blusa Com a cor dessa blusa Olha só, deixa eu ver se dá pra você ver É uma cor de verde militar, tá vendo? Essa blusa aqui, gente Esse modelinho é coringa Porque combina com todas as peças do guarda-roupa Eu gosto de comprar roupas assim Com esse modelo, né? Que vai combinar com todas as outras peças Que eu já tenho no meu guarda-roupa E essa aqui tá maravilhosa, gente Ela é em crepe Tá vendo como é que ela faz o corpo? Fica bonitinha, coloquei ela por dentro da calça. A calça é a mesma, né? Que o tema do vídeo é esse. Mantive o cinto, mantive a bolsa e as cores aqui dos acessórios. Gente, eu coloquei nesse tom aqui. Te aproximar, nesse tom aqui de verde, tá de verde, de vermelho. Tá vendo? Acho lindo, lindo, lindo esse tom de vermelho com o tom verde aqui da blusa. Acho que super combinou, super ficou assim, estiloso. Coloquei o brinco também e essa pulseirinha aqui, a pedrinha. Tá vendo? No mesmo tom. É do cordão. Olha só como ficou bonito. A cor do vermelho com o verde. Ai, acho super lindo. E nos pés eu coloquei essa minha queridinha. Gente, eu tô usando tanto essa sandália. Que, gente, ela é muito linda. Ela deixa os looks mais elegantes, tá vendo? Porque ela tem essa tira. Ela é de uma tira só, né? Aí, pra dar um tchan nela, ela é de animal print. Eu já tenho essa daqui, que é no animal print, eu tenho uma branca e tem uma preta. Porque essas sandálias, gente, elas combinam com tudo, tudo, tudo. A branca e a de animal print dá mais estilos as peças, né? Deixa os looks assim mais diferentes, né? Então, se você já tem a sua preta, adquira, né? Se você quiser, né, adquirir um, adquira uma branca, uma de animal print, uma vermelha. Um dessas cores, assim, mais diferentes. É, aí, gente, o look todo ficou assim. Comenta aqui pra mim se vocês gostam de misturar as cores, igual eu fiz aqui, ó. Coloquei o verde na blusa e o vermelho nos acessórios Comenta aqui se vocês também são assim Se vocês gostam de misturar as cores Minhas lindas, gostaram desse vídeo? Gostaram dos meus looks? Comenta aqui qual look vocês mais gostaram Comenta aqui também se você já tem a sua calça Mondis E como você monta aí o look é de vocês E comenta aqui pra mim se você não gosta desse estilo Comenta o porquê você não gosta Porque eu tô querendo saber Gente, vou agradecer vocês por terem me assistido. Vou pedir para vocês compartilharem é, esse vídeo com suas amigas, nas suas redes sociais, né? Aqui no meu canal tem muito vídeo é, com esse tema, né? Tem outros, tem outros vídeos nesse mesmo tema com uma peça. Eu fiz aqui com a calça clochard, gente, ficaram looks maravilhosos. Fiz também com vestido é, preto básico, montei três looks maravilhosos. Vou deixar linkado aqui para vocês conferirem. É, se inscreva no meu canal, já deixa o like. Beijão para todas vocês e fiquem com Deus.